Amados irmãos e amadas irmãs, antes da proclamação do Santo Evangelho, eu quero te pedir que se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho das notificações. Vamos fazer a oração do dia de hoje. Senhor Deus Pai e Todo-Poderoso, concedei-nos a graça de não julgar o nosso próximo. Em vez disso, ajude-nos a identificar os nossos próprios erros e nos dê a humildade de suplicarmos o Teu perdão, o Teu amor e a Tua misericórdia. Nos ensine, Senhor, a amar o nosso próximo como a nós mesmos. Perdoe as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do maligno. Te pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E agora vamos ouvir o Santo Evangelho do dia de hoje. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus, capítulo 7, versículos de 1 a 5. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Não julgueis e não sereis julgados, pois vós sereis julgados com o mesmo julgamento com que julgardes, e sereis medidos com a mesma medida com que medirdes. Por que observas o cisco no olho do teu irmão, e não prestas atenção à trave que está no teu próprio olho? Ou como podes dizer a teu irmão: Deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu mesmo tens uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu próprio olho, e então enxergarás bem, para tirar o cisco do olho do teu irmão. Palavra do Senhor. Amados irmãos e amadas irmãs, eu só quero te lembrar mais uma vez, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho das notificações. Isso só vai demorar 10 segundinhos e é muito importante para o crescimento do canal, pois quando você se inscreve, deixa o seu like e ativa o sininho das notificações, o YouTube mostra o nosso canal para novas pessoas. E isso faz com que nossos vídeos alcancem um número maior de pessoas. Se inscreve aí, vai! Só demora 10 segundinhos. Amados irmãos e amadas irmãs, no Santo Evangelho do dia de hoje, Jesus Cristo nos mostra um novo mandamento que devemos praticar entre irmãos, que não devemos julgar para não sermos julgados, não devemos condenar para não sermos condenados, mas que devemos perdoar para sermos perdoados, e que devemos amar para sermos amados. Pois o Santo Evangelho de hoje vem nos prevenir que seremos julgados e que também seremos medidos com a mesma medida que utilizarmos para medir. E na maioria das vezes, são os nossos próprios defeitos que não suportamos nas outras pessoas. E dessa maneira, quando julgamos os erros dos outros, estamos condenando a nós mesmos, uma vez que praticamos os mesmos pecados que julgamos nas outras pessoas. O Evangelho de hoje vem nos alertar que o julgamento pertence somente a Deus e que aquele que julga o seu próximo desafia a lei real do amor e se substitui indevidamente à justiça divina. Na realidade, tudo o que nós queremos é cobrar dos outros aquilo que nós mesmos não conseguimos realizar na nossa vida. A palavra do Evangelho de hoje nos convida a fazermos um exame de consciência, olhando para dentro de nós mesmos, para a trave dos nossos olhos, para que possamos perceber
nossos pecados e nossas limitações. Pois antes de julgar as falhas dos outros, precisamos julgar antes as nossas próprias falhas e erros. Esta é a grande proposta do Evangelho de hoje, que façamos uma mudança radical na nossa vida, que seja capaz de transformar o nosso interior e que, se olharmos para os defeitos e falhas dos outros, apliquemos a mesma rigidez para os nossos defeitos. E outra palavra do Evangelho nos faz a seguinte pergunta: por acaso um cego pode guiar outro cego? Não cairão ambos num buraco? Que não sejamos hipócritas e que tiremos primeiro a trave do nosso próprio olho, que nos impede de enxergarmos as nossas próprias falhas. Pois tem um ditado popular que diz o seguinte: que quando apontamos o dedo para alguém, tem três apontando para nós. E outro ditado ainda diz o seguinte: que não devemos atirar pedras no telhado dos outros, quando o nosso próprio telhado é de vidro. Por isso, que tiremos primeiro a trave do nosso olho, e só depois disso é que poderemos tirar o cisco dos olhos dos nossos irmãos, e colaborando assim para que ele não caia no pecado. Amém.